Proposta 26, de autoria também de José Edir, diretor de esportes do MTG. Relator, Martim Guterres, e trata também do regulamento de esportes. Instituir troféu rotativo para o aberto de esportes. Enquanto o Martim se desloca, parabenizar a Gilda também, que levou o seu pessoal lá e que fizeram bonito lá também. Parabéns, dona Gilda. Novamente, meu presidente, minha saudação. E aqui, seu Aldo, muito obrigado pelas suas palavras amáveis. Não precisava tanto, a gente está fazendo a obrigação da gente. Cada um faz a sua parte dentro dos seus departamentos. Muito obrigado. Bom, a proposição 26 é a seguinte. Proponho que seja oficializado nesta convenção um troféu rotativo para ser disputado no aberto dos esportes do MTG. Justificativa. A 13ª Região Tradicionalista doou para o MTG um troféu rotativo para que fosse disputado neste evento. B. Nome do troféu, Darcy Roger, que é o patrono dos esportes. C. O critério para a conquista desse troféu será através da tabela de pontuação geral dos esportes. D. A RT que somar mais pontos no geral das modalidades levará este troféu. E. Para a RT ficar em definitivo com este troféu, terá que ganhar 3 anos consecutivos ou 5 anos alternados. Bem, pessoal, mais uma vez, meu companheiro Juca, meus parabéns por essa proposição e meu parabéns à 13ª Região também pela doação deste troféu e o significado que isto representa para os desportistas do Aberto dos Esportes, que o pessoal está acostumado muito a participar dos esportes do FECARS. O Aberto eles não participam muito. Primeira coisa que nós fizemos para chamar a atenção, chamar os atletas a participarem, nós colocamos, isto foi aprovado já há tempos, que desse vaga para a competição nacional. Já aumentou o número de participantes. Agora, com este troféu rotativo, é uma forma também de nós termos mais participantes ainda a prestigiar o evento, porque é um belíssimo troféu, né? Muito lindo o troféu, e chama atenção sempre que se tem um troféu rotativo. Meus parabéns, meu companheiro Juca. Sou plenamente favorável a esta proposição. Chamamos o autor. Essa proposta é um pedido dos jogadores de truco de todo o estado do Rio Grande do Sul, que vim pedindo. Mas eu queria chamar uma pessoa aqui, Carlinhos, por favor. Esse é o homem que o ano passado nós encontramos, ele era o coordenador da 13ª Região e foi quem instituiu, quem me deu o troféu para que nós pudéssemos. Eu disse para ele na ocasião, eu vou fazer uma proposição e o ano que vem nós vamos oficializar esse troféu. Esse troféu eu trouxe para o MTG, que foi disputado na cidade de Santa Maria já o ano passado, em outubro, no aberto, e a primeira região que está com ele, que no FECARS eu fiz questão de entregar para o coordenador, até ele não estava presente, cheguei para o diretor de esporte da primeira região, o troféu rotativo que está na primeira região. Carlinhos, obrigado pela tua iniciativa de fazer aquele troféu maravilhoso, que está muito lindo, pena que não pude trazer ele para mostrar aqui, que é muito lindo, e o Darcy também merece a homenagem do porte que tu fez. Obrigado, Carlinhos. Tem alguém inscrito? Não tem ninguém inscrito. Deseja voltar o relator? O autor também não? Então vamos para a votação. Os que concordam com o relator, por gentileza, o parecer do relator. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Quem discorda? Alguém contra? Tem um. Tá bem. Então, aprovado por unanimidade.